E aí, galerinha do YouTube, tô aqui hoje pra falar do sorteio do New Beetle, mais a carretinha Calancha. E ele tá aí, hein, pronto pra ser sorteado. Mas infelizmente, ultimamente eu tive um probleminha com direitos autorais nos vídeos e eu não consegui tá dando a atenção que deveria tá dando, né, pra esse sorteio. Então, eu vou adiar hoje o sorteio e o sorteio vai ser amanhã dia 30. Então comente muito aí, eu quero o carrinho, que amanhã vai ser o sorteio ao meio-dia, beleza? Então vamos pra cima, amanhã vou fazer uma live, vou fazer um sorteio na live meio-dia. Então eu preciso que todos comentem, eu quero o carrinho. E vamos pra cima, Brasil, ele tá aí, hein? Que tizão, hein?